salve a força dos nossos ancestrais. Salve o diabo e nada mais. Aqui quem vos fala é Marcius Malik. Vamos dar continuidade falando, conversando sobre Kimbanda e sobre alguns assuntos que fazem parte da espiritualidade em geral. E hoje vamos responder uma pergunta sobre esquizofrenia é de cunho espiritual, alguns surtos como o surto bipolar, surto de perseguição, tem a ver com, são de causas espirituais. Meu irmão, minha irmã, alguns casos de esquizofrenia pode sim ser de cunho espiritual, ter relação com a espiritualidade. Mas nem todo caso de esquizofrenia tem a ver. É preciso analisar o caso, é preciso consultar as entidades para entender o que está acontecendo. Mas eu digo para vocês que tem casos aí, principalmente de pessoas que fazem parte das religiões de matriz africana, que tem esses tipos de surtos aí e acha que é os espíritos e tudo mais. Tá desenvolvendo esquizofrenia, tá desenvolvendo alguns surtos psicológicos. É por isso que a gente vê tanta marmotagem. Analisando muito bem, aí que você consegue entender que o que seria isso, né? Porque tem pessoas que estão dentro das religiões, isso eu falo das religiões de matriz africana e dentro do nosso culto, né, na questão da Kimbanda e tudo mais, da Umbanda, do Candomblé. Mas tem pessoas aí que estão dentro das religiões e ela está totalmente doente, porque ela tem surtos, que ela acha que ela está sendo perseguida por todos ao seu redor. Já não consegue ter um convívio com a sua família, não consegue trabalhar, não consegue fazer mais nada. Principalmente ajudar as outras pessoas, não consegue fazer mais nada. E muitas das vezes ela está conversando com você e aí do nada ela surta. Do nada ela não sabe mais quando é, se é ela ou se é a entidade. Não sabe mais nada, não sabe, não consegue ter mais essa noção. E ela começa a ter problemas graves de insônia, problemas graves de tanto espirituais como física. Eu até estava vendo um caso, né, falando nisso, né, respondendo a pergunta. Estava vendo um caso da própria pessoa contando que estava numa festa de religião, né, e aí ela mesma contando que um outro Exu veio e bateu na sua pombogira, encheu a sua pombogira de soco e pontapé, derrubou a sua pombogira no chão e começou a chutar. E a própria pessoa relatando, falando assim que derrubaram minha pombogira e chutaram, como que eu fiquei, né? Tava ali com detonado. E eu fico analisando, será realmente que o outro Exu era um Exu? Pra começar, era um Exu e o Exu realmente bateu na pombogira? Será que realmente ali nessa festa realmente as entidades estavam em terra? E era realmente uma pombogira que apanhou do outro Exu, né? Nessas festas aí de gala. Será que realmente, ou será que é um transtorno? Será que é um problema espiritual? Interessante que a pessoa tá dentro de um
um segmento religioso com problema espiritual, com problema de transtorno, com problema sério espiritual. Podemos analisar ali que se trata, né, de realmente de um problema sério de saúde mental. Porque tem casos sim que a pessoa, ao invés de estar cultuando um Exu, ela está com obsessores. E tem problemas também que nem tudo podemos dizer que é de cunho espiritual, né? Que tem problemas também que é mental. Então é de se analisar, é preciso consultar, é preciso ter uma certeza antes de dizer, né, se é espiritual ou se é somente mental ou se é os dois. Respondendo a pergunta, é preciso consultar, é preciso analisar o problema para entender se realmente se trata de um ou dos dois. No caso, se é espiritual e é somente problemas, né, carnal, problema mental, ou se realmente existem os dois tipos de problema ali. No caso dessa pombogira que apoiou do Exu, acredito que seria os dois. Seria os dois. Espero ter esclarecido pelo menos um pouquinho sobre este assunto, né? Sem dizer que esse tipo de problema é o que está estragando as religiões, não só as religiões de matriz africana, mas todas as religiões em geral. Um forte e leal abraço a todos e salve a força dos nossos ancestrais. Laru Exu, Exu Bodhupá.